Então, algumas particularidades, né? Sem querer, fui lá e fechei as minhas propriedades ou meu Project Browser. Eu posso exibir isso aqui na minha aba de vistas, na interface do usuário, tá? Então, Project Browser e propriedades, ok? Segunda coisa, né? A gente está fazendo um projeto que tem alguns desníveis aqui, né? Então a gente tem um nível térreo, um meio nível ali, um primeiro andar, depois vai ter mais uma sacada aqui, né? Então nós temos ali o térreo. Aqui são dois níveis diferentes, um a 220 e um a 310. E aqui a gente ainda tem um nível a 530. Existem duas possibilidades de fazer níveis. Então, o primeiro que a gente faz, deixa eu pegar meu corte aqui. A gente fez ali, ó, 530, vamos chamar sacada. Vou chamar de N300, 530, assim a gente não confunde. Depois a gente pode fazer mais um que vai ser a cobertura lá no topo, né? Quando a gente faz um nível, a gente viu isso na aula passada. Nível. Sempre, né? Todo elemento, isso aí vai funcionar com paredes, com pilar e com as vigas que a gente está tendo dificuldade agora. Sempre que eu estou fazendo essa configuração, ele aparece aqui nessa linhazinha as configurações do que eu vou fazer, tá? Então, as opções, né, relativas a esse comando que eu estou dando. Primeira opção é faça uma planta, uma vista de planta, né? Uma planta baixa. Então, quando eu crio esse nível aqui, ele vai ficar azul, né? Se eu clicar fora, ele está azul. E automaticamente gerou uma nova planta ali, ó, N531, tá? Mas quando eu estou criando, eu tenho a opção de desabilitar isso aqui e criar um nível, ó, esse 532. Que ele não gerou uma planta aqui, ó, tá? E ele está desabilitado, está apagado aqui. Não quer dizer que eu não posso gerar essa planta depois, eu posso. Então esse nível ele serve de referência, eu posso linkar elementos a ele, mas ele não está gerando uma planta. Aí vai uma opção, né? A gente poderia fazer o nosso projeto de duas formas, porque a gente tem um pavimento muito próximo do outro. A gente poderia fazer esse 220 sem gerar uma planta baixa, ou gerando uma planta baixa. Eu vou deixar ele com a planta baixa aqui para a gente brincar com a faixa de vista mesmo e fazer plantas níveis diferentes, no qual a gente vai mostrar onde tem, né? Então a gente vai entrar depois ali nessa planta e ocultar elementos, fazer tracejado para a gente poder controlar isso e aprender a mexer com essa faixa de vista. Mas não é necessário, né? Não é imprescindível gerar essas plantas. Dito isso, para quê? Esses elementos que eu estou fazendo, toda vez que eu estou criando um elemento, então, deixa eu voltar, vamos lá na 530, Ctrl Tab muda a vista, né? Play de uma para outra. Então, aqui em cima eu não tenho nenhuma viga na 530. Estou na pavimento 1, não, 530. Quando eu vou criar a minha viga lá, ó, estrutura, peguei a minha viga. Se eu criar um elemento aqui, quando eu estou criando, ele está me dizendo a mesma coisa. Ó, o que que aparece aqui em cima? Placement plane, né? Ou seja, plano de trabalho. Eu estou colocando ela no N530. Mas, às vezes eu estou trabalhando, principalmente quando eu tenho níveis que são muito próximos um do outro, que ambos estão no mesmo nível, no mesmo plano de visão. Eu poderia colocar em outro plano. Eu poderia estar pegando uma referência daqui, lá de cima, e desenhando no nível térreo. Eu poderia fazer isso, tá? O que que significa esse placement plane? Ele literalmente significa o plano, o nível ao qual aquele elemento está linkado. Se o que está aparecendo aqui está exatamente na mesma planta que eu estou trabalhando, ele vai aparecer naquela altura, está linkado a este nível, né? Se eu olhar lá no meu corte ou numa fachada, ele vai estar linkado neste nível.
mas eu posso estar olhando a planta gerada por este nível e linkar elementos em qualquer altura do meu projeto. O padrão, ele tenta selecionar, né, ele tenta oferecer para mim o mesmo nível que eu estou trabalhando, né? Se eu estou na planta 530, ele geralmente vai botar na 530. Mas às vezes isso acontece diferente, a gente não se dá conta, né? A gente se acostuma com isso e começa a trabalhar, e quando vê, ele botou num nível diferente. Vou botar aqui, vou botar a viga fora, assim a gente sabe qual é essa que eu criei agora. Então, ó, esta aqui, quando eu seleciono ela está me dizendo que ela está linkada a N530. Este é o nível que ela está linkada, ok? Algumas vezes eu vou poder simplesmente mudar aqui o nível em que isso está linkado. O estrutural, ele não permite isso diretamente aqui. Mas eu sempre posso clicar neste objeto. Então eu estou com o objeto aqui, ó, selecionado, e editar plano de trabalho, tá? Então, quando eu edito o plano de trabalho, ele me abre essa interface aqui e eu posso mudar o nível ao qual aquele elemento está linkado, pegar de uma lista, ou eu posso fazer outras coisas que vão ser úteis quando eu estou editando, fazendo formas um pouco mais complexas, né? Eu posso escolher um plano, eu posso escolher uma linha e pegar o plano no qual essa linha está atachada, ou um hospedeiro, né? Vou ali, ó, pica host, só para a gente ver como é que isso aí funciona. Vamos ver se eu consigo botar aqui em cima, né? Eu vou tentar clicar no pilarzinho aqui e ele vinculou aquele pilar ali, né? Então, como aquele pilar está no térreo, agora aquilo ali também está no térreo, ok? Ó, jogou lá para baixo, tá? Então, assim a gente pode editar, né, algumas vigas. Se eu tentei colocar num plano e não consegui, posso gerar, botar lá em cima e depois ir ajustando se eu quiser por áreas, né? Por exemplo, poderia ter feito todas essas vigas aqui no mesmo plano e depois feito uma janela de seleção. E essas aqui eu poderia, ó, estão todas no N222. Vamos dizer que eu quero deletar aquele nível agora. Estava no começo do projeto e decidi que não precisava ter. Poderia editar o workplane, botar elas na. Esses aqui estão no 220 e é no. Bom, pavimento 1. E aí eles subiram para o pavimento 1. Por quê? Porque a primeira informação é o que ele está linkado. A segunda é o level offset, ou seja, o afastamento daquele nível. Eu poderia simplesmente colocar aqui, ó, offset em Z menos 90. Então agora ela está exatamente no mesmo lugar onde ela estava antes, ok? Só que ela não está mais vinculada ao nível N220. Ela está vinculada no nível acima dele, né? Aí eu posso deletar aquele nível se eu quiser fazer isso. Tá bom? Bom, esses elementos, dessa maneira que a gente está fazendo, agora vamos começar então. Eu vou só renomear esse primeiro pavimento aqui, ó, F2, né? E eu vou chamar ele de 310. Assim eu vou trabalhar com a mesma linguagem, senão eu vou me perder quando eu estiver falando para vocês, tá? Assim. Então N220, 310, 530, e esse aqui tem que mudar o nome dele também. Ok? Nível térreo é o 0, 220, 310, 530. E esse aqui a gente vai renomear ele agora, mas ele vai. A gente vai ter que ajustar ele depois. Vamos deixar 750. Se a gente olhar lá o térreo da nossa edificação, ele tem dois tipos de fechamento, né, de parede, tá? Então a gente tem uma parede aqui de 15 centímetros de espessura, né, e uma parede aqui de 5 centímetros de espessura, né, um painel de madeira e um fechamento de alvenaria. Ah, dando uma olhada nas fotos lá,
É isso aqui, né? A gente tem elementos que são fechamentos em madeira aqui e fechamentos em alvenaria, tá? Depois nós vamos ter ainda um fechamento ali que é só o guarda-corpo, né? Entre a estrutura. Então esse é um projeto particular no qual a estrutura é aparente, mas a gente vai dar uma olhada como é que a gente pode desenhar e aplicar diferentes tipos de paredes para vocês poderem fazer um projeto de vocês, tá? Então vamos lá, vou dar uma olhada aqui para não precisar ficar voltando, mas em princípio, né? Eu tenho o espaço aqui, um módulo, né? Que eu tenho um banheiro e um depósito, e aqui fechamento em alvenaria e aqui fechamento em madeira. Vamos fazer essas paredes então para a gente treinar como é feito essas paredes. Vou lá para o térreo e em arquitetura aqui eu tenho as paredes, né? Então eu tenho a parede com função estrutural que eu posso levar no cálculo, tá? Esse aqui, parede por face, é quando estamos trabalhando com massa, que a gente faz um volume, e depois esse volume a gente pode pegar diferentes planos e transformar ele numa parede ou em laje e assim por diante. E o nosso, a nossa parede do dia a dia aqui, nossa parede arquitetônica, né? Então, quando a gente clica nessa parede, bom, aqui eu tenho já um conjunto de elementos que veio no nosso template. Não quer dizer que todos eles são úteis, muitos deles não vão ser, mas a gente pode ou se apropriar deles ou depois fazer o nosso próprio template com as paredes que a gente usa mais comumente, né? Então, se vocês estiverem trabalhando lá no escritório, sempre trabalham com estrutura metálica, vocês vão acabar modelando o perfil metálico daquela estrutura. Sempre fazem paredes de alvenaria de 15 centímetros. Vai ter a parede de alvenaria 15 centímetros no template de vocês. Gesso acartonado, pode fazer o perfil lá, tá? Mas vamos ver como é que a gente faz isso. Vamos começar com uma parede básica aqui, ó. Vou pegar essa parede de 15 centímetros, que vai ser a nossa parede de alvenaria. Cliquei. Bom, da mesma forma, eu cliquei no elemento parede e aqui em cima ele tem todas as informações relativas àquela parede. Então vamos ver o que que ele está me dando de opção aqui, ó. Eu vou botar a minha parede, como eu estou no nível térreo, ela vai estar linkada ao nível térreo em princípio. Mas ele quer saber, a parede precisa ter uma profundidade, né? Eu quero determinar essa profundidade pela altura ou pela profundidade ali, né? Se ela vai desconectada com a altura 310 ou com a altura até o nível superior ao do térreo, que é o 220 ou 310. Nesse caso, apesar do 220 estar logo acima do térreo, eu sei que ele é um meio nível. Já vou linkar lá no 310, ó, tá? Então ele está me dando que a altura dessa parede vai ser 310, porque o meu nível está no zero. Aí, quando eu boto, a gente estava falando, né, na aula passada, a gente modela. Apesar de eu estar desenhando em 2D, eu vou clicar aqui do lado, ó, ele não fez um elemento em duas dimensões, né? Não é esse quadradinho. Ele fez essa parede, esse volume. Por isso que eu determinei a altura, tá? Então, esse volumezinho aqui e o material e como que ele vai mostrar, tudo isso eu vou configurar. Vamos lá, parede. Quando eu boto, ó, cliquei. Tá vendo que eu estou carregando ela pela face de fora ali, pela face da minha direita. Olha onde está a linhazinha azul tracejada. Se eu levo meu mouse para cá, ó, olha o que está grudado no meu mouse. Tá? Então, eu tenho também o alinhamento, depende da maneira como eu trabalho. Ó. Tá? Eu posso ir fazendo essa parede. Note que ele já está em cadeia, linkando, e essa parede, ó, ela tem configuração em relação ao acabamento externo, ao acabamento interno, reboco e o material do core, né? O que seria o centro dessa parede. Tudo isso eu vou configurar, vou mostrar agora para vocês como é que a gente configura. Mas uma das coisas que a gente configura é a maneira como ela se comporta também. Ou seja, ela vai fazer essa dobra aqui e esse material vai fazer a dobra também. Ou ele vai interromper isso aqui.
Tudo isso eu tenho como ir escolhendo, tá? Novamente ali parede. Eu tenho a opção aqui, então, de fazer pelo centro da parede, pelo centro do core. Por que que existe essa distinção? Porque eu posso ter uma parede que, a partir do eixo, né, do centro dela, seja simétrico, que é o eixo da parede, ou uma parede que seja assimétrica. Por exemplo, eu tenho de um lado a parede crua. Eu tenho o core dela, o tijolo, a estrutura, e de um lado eu tenho 5 centímetros de reboco, massa corrida, pintura, depois eu boto um painel de acabamento, depois eu boto. Aí isso aí vai ficando espesso, né? Então ela vai ficar um lado, vai ficar mais espesso que o outro. Por isso que tem essa distinção. Acabamento exterior, acabamento interior, e aí pelo core, né? Seria pela estrutura. O que é o core? É o que está pintado de cinza aqui. Chain é essa sequência que eu posso ir clicando e ele vai botando vai continuando a traçar a parede. Offset seria o offset da base, o quanto que ele vai estar afastado ali do chão. E aí o tipo de junta, né? Se vai permitir ou não permitir. Se eu não permito, quando eu faço mais de um segmento, esses segmentos são desconectados, tá? Ele não permitiu a união. Quando eu seleciono uma parede, tá vendo esse elementozinho aqui que está aberto? É isso aqui que está me dizendo que esta junção não é permitida, foi desabilitada. Posso clicar nesse símbolozinho. E agora, se eu arrastar até o eixo, esse aqui está desabilitado, ele não faz nada, mas aí ele junta. Também posso pegar uma que já está junta, pegar essa bolinha aqui, botão direito, e desabilitar a junta. Agora eu consigo trazer isso para cá e deixar assim, por exemplo. Tá? Desabilitar a junta, senão eu vou puxar, ele vai grudar. E eu poderia fazer um acabamento assim, se eu tenho materiais diferentes. Sei lá, estou trabalhando com restauro e quero deixar claro que isso aqui é a parede original, isso aqui é uma parede nova. Posso fazer isso, tá? Bom, como eu configuro tudo isso aí? Toda vez que eu clico aqui num elemento e vou fazer ele, eu estou fazendo, né? Isso aqui é uma família, família parede, e o tipo que eu estou colocando é esse que eu selecionei aqui. Esse tipo, ele tem algumas propriedades que estão aqui e tem alguma propriedade intrínseca do tipo, que é aqui no Edit Type, tá? Vamos pegar essa parede aqui. E aí a gente tem aqui, eu poderia clicar em editar a estrutura, mas antes disso, vamos duplicar essa parede, vamos chamar ela diferente, vamos fazer ela uma parede bem específica, tá? Então vou pegar essa parede 15, vou duplicar, vou chamar ela de meu nome. No caso, o nome de vocês, não botem Avalone, por favor, botem o sobrenome de vocês. Isso aqui é para eu saber que o arquivo de vocês é o de vocês mesmo, tá? Avalone, 15 centímetros. Branca. Pintura branca. Então eu estou dizendo, né, a informação ali para eu já saber logo de cara o que que eu estou fazendo. A parede feita por mim, que tem 15 centímetros de espessura, cujo acabamento é pintura branca. Não preciso fazer isso se não quiser, tá? Não é obrigatório, mas ajuda quando a gente tem muitos elementos. E agora eu tenho que fazer realmente ser uma parede de 15 centímetros com pintura branca. Onde é que a gente faz isso? Aí sim eu vou entrar aqui, ele já mudou o nome, né? Então estou fazendo uma parede básica, uma família de parede, com esse tipo aqui. Editar. E aqui, ó, essa aqui é a interface da construção da minha parede. Isso aqui que me diz o que que é o componente, o que que é aquela paredezinha. Eu tenho uma aba de preview aqui, ó. Se eu clicar, ele está me mostrando a parede e eu posso ajustar o tipo de vista, ó. Isso aqui é vista em planta baixa, mas eu poderia botar uma seção, né? Poderia botar assim. O que que isso aqui significa? Essas duas linhas cinzas é o núcleo da minha parede, tá? É a estrutura ali, o miolo. O que tiver no meio não precisa necessariamente ser estrutural, mas é o material principal da parede. Quando a gente fala parede de alvenaria, né? Parede de bloco de concreto, parede de gesso acartonado, a gente tem uma estrutura. Seja o tijolo, o bloco de cimento, seja o perfil do gesso acartonado.
Para cima, eu estou indo para o exterior, por isso que ele tem aqui uma marcação, ó, lado exterior. Para baixo, eu estou indo para o lado interior. Tudo que eu botar para cima, ó, vou aumentar esse 2,25 aqui para 5. Tá vendo o que que ele fez aqui? Botou mais reboco para o lado de cima, para o exterior. E o de baixo continua igual. Por isso que eu posso fazer paredes com espessuras, né, que vai ser diferente. O centro da parede, que vai ser mais ou menos aqui, e os eixos do core, que vai ser mais para baixo, tá? Então, por isso que tem essa distinção. E aí, assim, isso é a função de cada elemento, o material que eu estou aplicando em cada elemento e a espessura do material em cada elemento. Se ele vira ou não vira, né? Então, no caso do perfil, eu posso pedir que o perfil não vire. Eu vou ter um perfil antes da curva, um perfil depois da curva. Mas o tijolo geralmente a gente faz amarração, né? Então ele vira. Então tem essa opção e se o material é estrutural ou não, tá? Tem uma parede ali de alvenaria, 10 centímetros, que na verdade não é estrutural. É reboco de 2,5, né? O emboço de 2,5. E uma pintura branca ali com 0,25. Só que é só para fechar aqui, ó, 2,25, 2,5. 2,25, 0,25. E aqui o material. Então, posso clicar aqui e mudar esse material. Tá lá, ó, ponto reboco. E ele não tá ajustado em nada, né? Então, o que que eu posso fazer? Eu posso escolher como que eu vou fazer isso. Essa é a representação que eu tenho nesse momento, tá? Digamos que eu queria tudo cinza. Aí eu ia ter que pegar esse material reboco e pedir que o padrão de corte dele, em planta baixa, né, também seja cinza, tá? Solid fill. Vou duplicar esse material e botar meu nome. Solid fill. Aplicar. Ok. Então, ó, o material mudou aqui, tá? Ó, Avalone reboco e ele tá mudou esse aspecto aqui, ó. Tá diferente desse de baixo. Aí a cor certinho, eu tenho que ver se eu não mudei corretamente. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Vou botar esse cinza aqui. Ó, aí tá com a mesma cor ali, ó. Tá? Então, uma opção que eu faço. Esse finalização aqui é em função de ele fazer a volta, né? E aí posso, uma vez que eu já configurei, mudar esse de baixo aqui, ó. Selecionar o meu reboco ali, ó. Fico com ele com o padrão todo cinza. Não precisa, tá? É uma opção. Mas o que é interessante, pintura branca. Aí eu tô falando do render, né? Vou duplicar aqui essa pintura branca. Chamar de Avalone pintura branca. E aí, ó, padrão de corte tá ali com concreto por algum motivo. Vou deixar sólido. Mas no caso da pintura, se eu fizer, por exemplo, pintura amarela e eu quero que no sombreado ele apareça a pintura amarela, essa cor do padrão de superfície tem que ser amarelo, tá bom? Essa cor aqui embaixo, ó, tem que ser amarelo. Aí ele sairia amarelo. No meu caso é pintura branca, tá? Preenchimento sólido, branco. Mas na aparência aqui eu tenho que ver se o meu render também vai sair branco. Se estiver saindo tijolinho à vista, não faz muito sentido. Aplicar, ok. E aí mudo a pintura de baixo, eu já tenho ali também configurado. Bom, isso é a parede que eu configurei. Se eu quiser, tá? Eu posso, ó, selecionar isso aqui e começar a inserir estrutura, tá? E botar valores aqui. E ele vai complementando aquela estrutura. Para eu remover, é só deletar, ó. Tudo bem? Definido isso aqui,
Ok. Dentro dessa descrição, eu tenho outras coisas, né? Eu posso colocar coeficiente de absorção de temperatura ali, de energia térmica, a rugosidade, posso colocar o código dele, que vai ser para depois eu fazer quantitativo, descrição também, no caso, parede de alvenaria de 10 centímetros, embolso de 2,5 e tal. Custo, tudo isso aqui são dados que depois, né, quem é o se eu estou usando um produto industrializado, quem está fazendo esse produto e tudo mais. Isso aqui depois é o que eu vou tentar tirar lá nos quantitativos, tá? Então muitas vezes a pessoa fala assim, ah, mas não tem muita informação para tirar. Não tem porque a gente faz a família assim, ó, sem informação. Se a gente deixa isso aqui preenchido, depois a gente pode resgatar essa informação, tá? Então do ok, agora eu estou inserindo esta parede. E ela aparece daquela maneira que eu configurei, ó. Então já é diferente da anterior. Ok? Dá uma olhada lá no 3D. Tá aqui minha parede. Pegasse aquela mesma parede e fazer ela amarela para a gente brincar. Então. Vou pegar ela aqui, editar, duplicar e vou chamar ela, fazer uma parede amarela. Eu vou usar depois para ocupar o espaço da onde eu ainda não projetei, tá? E aí vou editar e só vou mudar aqui, ó, a pintura branca para a pintura amarela. Botar meu nome. Padrão superfície, sombreado. No render, tá tudo certinho. Aplicar, ok. Pintura amarela. Vou deixar a de dentro branca para a gente ver a distinção, tá? Então essa parede ela vai ter pintura amarela para o lado exterior e pintura branca para o lado de dentro. Assim a gente consegue deixar bem claro o que que está acontecendo. Então vamos lá. Estou com essa parede amarela selecionada. Vou fazer ali no TR, ó, esse pedaço e esse pedaço aqui. Então eu tenho que definir a altura. Se eu estou fazendo, vou fazer pelo centro da parede mesmo, porque eu vou usar o eixo, tá? Chain, permitir a junta. Apesar de que, como eu estou trabalhando com essa estrutura exposta, ela não vai juntar, né? Mas seria isso aqui. Vamos olhar lá no 3D o que que aconteceu, ó. Botei a parede errada. Botei o lado exterior para dentro e o de dentro para fora, tá? Então, quando eu seleciono a parede, ela tem essa setinha aqui, ó. Se eu clicar, ela inverteu. Foi agora o de fora para fora, tá? Parede branca para dentro, parede amarela para fora. Note o seguinte, eu tenho uma parede agora dentro da minha viga de madeira. Não era para isso acontecer, né? Por que que ele fez isso? Porque quando eu coloquei a parede, selecionei ela aqui, ó, ela está saindo do térreo e indo até o nível 33. Isso aqui acontece, né? Normalmente, a gente tem a parede cobrindo a estrutura. No nosso caso, é uma casa com parede com estrutura aparente. Então eu quero mostrar a estrutura. Então o que que eu tenho que falar? Eu tenho que dizer assim, ó, olha, essa parede não está vinculada àquele nível, mas eu vou afastar um pouquinho. Eu posso, deixa eu ver se dá de taxar a viga, não vai deixar, só o piso. Então eu posso selecionar aqui o elemento da parede e vou botar um offset, ó. Eu posso dar um offset da base, eu vou fazer só para mostrar que existe, ó, de 20 centímetros. Então ele começa e afasta 20 centímetros e começa a parede. Ela ainda está vinculada ao nível térreo e um offset do topo. Essa viga tem 20 centímetros, então eu vou botar o offset do topo 20 centímetros. Desculpa, menos 20 centímetros, né? É um offset negativo.
E aí ele termina exatamente na viga. Tudo bem? Isso eu posso configurar antes de fazer a minha parede. Deixa eu deletar essa aqui. Voltar para o térreo. Parede. Já posso colocar aqui, ó, top offset menos 20. Toda a parede que eu fizer agora vai sair com menos 20. Não posso esquecer. Depois eu não sei porque que a minha parede está saindo lá no meio, é porque eu botei um offset, tá? Mas aí eu posso fazer essa parede aqui, ó. Ah, e vou aproveitar e fazer o banheiro e depósito aqui. Estou dando ESC entre uma parede e outra porque eu não estou passando por cima do pilar, tá? Mas normalmente eu iria até onde eu quero e vira e continua. Como aqui, ó, do midpoint pro lado, tá? Posso selecionar esse elemento também, pegar o manipulador e trazer para trás, ó. Ele fecha. Não vou deixar a abertura da porta porque a gente está fazendo um modelo. Então, quando eu faço um modelo, o que que acontece? Depois eu vou inserir um elemento porta aqui que ele precisa de um hospedeiro, que é a parede. Tá? Então, eu não posso não ter parede. Ele precisa da parede como hospedeiro. Ah, mas eu botei um monte de parede amarela aqui. Na verdade, eu não queria essas paredes amarelas. Eu posso selecionar essa parede a qualquer momento e mudar aqui, ó. Tá, o tipo dela de 15 amarela para 15 branca, ó. Tá bom? Então ele permite, eu posso também ó, dar tab. Não, aqui, acho... Posso selecionar com o Ctrl mais de um elemento, né? Como eu tenho múltiplas, ele está me dizendo aqui, né? Eu tenho paredes amarelas e brancas, então não é um único elemento, mas eu poderia mudar várias coisas que são comuns, né? As propriedades comuns, todas estão com offset de menos 20. Se eu quisesse fazer um offset de menos 80, ele aplicou em todas as paredes que estão selecionadas, tá? Mas aí eu posso definir para que todas sejam brancas. Tudo bem? Essas são as paredes de alvenaria. Aí agora a gente vai fazer a de madeira. Então, tentem fazer a de madeira aí, para não ficar só olhando eu fazer. 5 centímetros de espessura, só madeira. Aí lembra de mudar o material certinho e botar o nome de vocês, tudo bem? Estão fazendo a parede de madeira aqui, né? Posso pegar qualquer parede, na verdade, ó, editar, duplicar e chamar ela de madeira. E vou editar a estrutura. Posso deletar, ó, o lado externo e o lado interno lá. A estrutura aqui vai ser madeira. Vou procurar ali madeira, o que que tem. Posso escolher, tá? Qualquer um desses. Já tenho um avalão em madeira aqui, vou usar esse porque eu sou preguiçoso. Padrão de corte. Sólido. Ah, não, não vou mudar esse, que esse é o da estrutura. Vou pegar esse aqui. E vou mudar ali de novo, ó. Avalone, painéis madeira. Tá? Padrão de corte, preenchimento sólido. Deixar o mesmo cinza, porque para fazer o fechamento da parede ficar igual às outras paredes. Padrão de superfície. Não vou botar nenhum. Né? Esse aqui é em vista e mais sombreado eu vou deixar ele com essa cor. Então a cor um pouquinho mais clara, senão fica muito pesado depois. E a aparência pode ser esse painel mesmo, que tá bom. Eu só botei aqui, tá? Sombreado, eu mudei a cor para uma cor mais clarinha e eu não botei padrão de superfície. Quando não tiver sombreado, ele não vai ficar colorido o meu desenho.
espessura 5 centímetros. Ok. Estou botando pelo centro da parede. Vocês podem ir acostumando com tecla de atalho também, tá, gente? Parede é WA. Se eu quiser fazer uma parede de 60 aqui, ó, específico, posso desenhar qualquer tamanho. Você clica na parede depois e ajusta o tamanho dela aqui, ó, a partir desse local aqui, de onde ela está começando, posso botar ali, ó, 60 e, nesse caso aqui, MV, de Move. Quando estiverem fazendo no 220, no 310, presta atenção para que a parede não fique no... Ó, tô no 220. Se ela for só o 310, ela é muito pequenininha. Vai parecer que eu não estou desenhando ela, né? Ó, se eu fizer isso aqui, parece que eu não desenhei nada. Eu acho que errei. Quando eu vou olhar lá no meu 3D, é isso aqui que eu desenhei, uma paredezinha minúscula, tá? Então prestem atenção, bota ela lá para cima no 530, depois a gente ajusta esse tamanho de acordo com a necessidade. Ó, gente, tô na 220 aqui, ó. Se eu desenhar nesse lado da planta, do corte para minha esquerda aqui, isso aqui está no nível 310, né? Não esqueçam disso. Olha o que que acontece quando eu tento desenhar uma parede. Eu estou no 220, tá? Parede. Vou desenhar essa parede aqui. Ele me dá um aviso. Não ignorem totalmente esse aviso. Pelo menos leiam para entender o que que ele está dizendo. Está falando assim, ó. As paredes realçadas estão se sobrepondo. Você pode ignorar isso. Aliás, uma delas pode ser ignorada quando o Revit estiver tentando determinar os ambientes, né? Porque estão sobrepostas, né? E aí essa geometria vai contar duas vezes. O que está acontecendo? Ó, eu tenho uma parede embaixo ali, ó, esse pedaço, essa parede está indo até o 310 e essa aqui está começando lá no 220. Então eu tenho que fazer o quê? Seleciono essa parede que eu botei errada e vou mudar a base dela de 220, fazendo 3D que dá de entender melhor o que está acontecendo. Vou clicar aqui e botar ela no 310. E aí ela está certinha, não está mais sobrepondo. Tudo bem? Mas aí é interessante eu fazer o quê? Quando eu for desenhar essa área aqui, eu vou lá na planta 310. Tá? Ali as minhas paredes. Para eu visualizar como vai ser impressa, eu botei aqui ó, em nível de qualidade médio. Em linha oculta. E aí é só desenhar essas paredes.
pessoal, no 310 ali, né, no primeiro pavimento, é o único lugar onde eu tenho uma estrutura que está fora do meu grid, né? Então, aqui é 250, bem na metade onde eu tenho a divisão do banheiro e tem um painel ali, né? Se a gente olhar aqui, ó. Então, a minha estrutura mesmo está dentro do grid, ó. E eu tenho um pilarete aqui, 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 alinhado com esses três, né? Então, posso desenhar esse pilarete ali só nesse ambiente, tá? Fora do grid. Pode fazer aí um pilarete de 20 por 10. Eu vou duplicar o meu aqui, ó, CO, para fazer uma cópia. É mais fácil para mim. Pessoal, essa parede aqui, ó, no primeiro pavimento, né, lá no 310, ele tem uma reentrânciazinha aqui, ó. Então, se a gente olhar tanto no CAD, ó, ele sai um pouquinho do pilar, tem uma prateleira ali, ó, uma estante que sai, tá? Então, aqui tem 1 metro de largura e pode fazer com 20 para fora, do centro aqui do pilar para fora, 20 centímetros. E aqui, ó, do centro para fora, então até o limite externo, 30 centímetros. E até o outro lado aqui, bom, até o outro pilar. Se acontece isso aqui, eu quero alinhar a face externa da parede com o meu pilar, eu posso utilizar, né, na aba modificar, né, de modificação, eu tenho o comando alinhar, tecla de atalho, AL, por isso que aparece ali AL, né? Então, posso simplesmente ali, ó, AL, seleciono aonde eu quero que seja alinhado e o que eu quero que seja alinhado. E eu também posso fazer isso para estender a parede, ó. Aonde eu quero que seja alinhado, o que é que eu quero que seja alinhado. Mesma coisa aqui, ó. Outra ferramenta útil. Fiz uma viga direto ali, só que agora acabei de descobrir que esse segmento aqui é 220 a altura e esse aqui é 310. Então eu tenho o slice, né? Que é esse aqui que ele corta um elemento em dois, ó, split element. SL. Aí clico ali, ele separou. Ó. Aí eu posso selecionar só um segmento e mudar a altura. Mudar o nível, né? Para 310. Ela vai subir e aí, obviamente, eu tenho que ajustar, né, o tamanho dela ali, mas eu não preciso redesenhar.
Bom, a gente está fazendo as paredes agora, e essas paredes elas acabam em pontos diferentes, né? Porque ela vai a fechamento até a viga de cima, que segura a estrutura do telhado. Né? Então, dependendo, por exemplo, essa parede, ela não vai terminar nesse nível aqui, ela vai um pouquinho mais para cima. Como que eu sei aonde que está esse fechamento? Primeiro eu vou desenhar, então, essas vigas que vão na linha dos pilares aqui, né? Então, uma viga corrida aqui, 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 aqui e aqui, tá? Então, eu tenho um conjuntinho de vigas aqui que faz esse fechamento aqui, ó. No topo das paredes ali. Então, essa aqui, as duas extremas, ela é mais fácil, né? Uma tá no 530, tá no nível 530 mesmo, né? Então ela tá vinculada no 530. Por enquanto eu deixei ela 5 centímetros abaixo do 530, porque é a medida que tá no CAD, mas eu tenho a impressão que depois isso aí vai mudar. Mas deixa ali 525. Botei no nível 530 e com um offset de menos 5 centímetros, tá? Então vou fazer isso com todas as vigas. Bota esse conjunto aqui também, tá na mesma altura. Então, está vinculado no nível 530 com um offset de menos 5 centímetros. E aí eu vou medir lá no CAD para ver a altura desta viga, que estão todas em alturas diferentes. Deixa eu botar em perspectiva aqui, ó. Essas vigas, ó, esse pano do telhado, o ponto mais alto da nossa estrutura vai ser nessa terceira linha de pilares aqui. Nessa aqui, ó. Isso aqui vai bem lá em cima, eu tenho um plano bem inclinado aqui e um plano um pouco mais comprido, um plano maior desse lado, tá? Então vamos procurar qual é a altura desses pilares e já ajustar. A gente não precisa fazer mais um nível, pode deixar só o 530 e vincular tudo no 530. Aí eu só tenho que fazer os offsets. O que que eu quero dizer com isso? Bom, essa viga aqui da segunda linha de pilares, eu medi e descobri que está com 730 a altura dela. Então, o que que eu faço? Eu coloquei ela lá no nível 530 com um offset de 200. Então, ó, olha onde é que está a bolinha da minha viga. Está vinculado na mesma altura dessa aqui, né? No 530. Eu fui lá na minha planta do 530 e na hora de eu desenhar a viga, ó, eu vou desenhar essa aqui. Aí vocês vão entender. Então, aqui na linha 3, né, no eixo 3, eu tenho uma viga que vai aqui, vai passar ali em cima. Qual é a altura dela? Vou lá medir, é a terceira linha de pilares, e eu vou medir aqui, ó, desse topo até o nível 0, que é onde está o meu térreo lá, né? Então, 930. Tudo bem? Aquele 14 ali ignora que é erro gráfico. 930. Se eu tô no nível 530, eu tenho que botar mais 400 centímetros, correto? Então eu vou na planta 530 e vou selecionar a estrutura, a minha viga, e antes de inserir, eu vou me certificar já para botar aqui 400. Só para ele não dar erro, não dizer que eu estou botando uma viga em cima de outra viga e eu não consigo selecionar. Então, quando eu clicar agora, essa viga, embora esteja vinculada ao nível 530, ela vai estar sempre 400 centímetros acima daquele nível. E aí eu posso ir desenhando aqui entre pilares, que é o que vai dar menos trabalho, tá? A primeira eu fiz ela corrida e aí eu tive que ficar cortando a viga. Também funciona, mas eu posso ir fazendo os segmentos aqui, ó. Ou vou fazer corrido aqui para mostrar, né, ficar registrado. Poderia fazer corrido até o fim e depois eu vou ajustando com o slice. Olhar no 3D, ó, ficou lá em cima, tá vendo? As vigas que eu fiz. Bom, e esses pilares aqui? Aí eu vou selecionar esses pilares e vou ajustar a altura deles também. Até onde que ele vai? Até 930. Como que eu faço isso? É o top level para o 530 e um offset de 400. Ok? E aí está ali o meu pilar.
chegando na viga. Essa aqui que eu passei corrido, ó, tá em dois elementos ali cruzados. Posso usar a minha ferramenta de modificar aqui, ó, Split Element, né, SL. E aí eu cortei essa viga em dois e eu posso daí ajustar o tamanho dela. Vou voltar na planta que é mais fácil a manipulação. Aí eu pego aqui o elemento e puxo até encostar no pilar. E aí ele fica certinho. Então, como referência, o fechamento ali do eixo 1 e 6 estão na altura 530, né, as vigas do topo. É, do eixo 2 a 730, do eixo 5 a 660, eixo 4 800 e eixo 3 930, tá? Aí se a gente olhar lá no 3D, fica assim. Aí o fechamento aqui, né, dessas paredes e tal, eu tenho que colocar agora no outro sentido, né, no sentido ali da... dos eixos A a G, mas respeitando essas alturas que a gente colocou do 1 ao 6. Então, olhando lá no nosso projeto, né, a gente vê que essa viga aqui está na altura dessa segunda viga aqui, né, ou seja, que as vigas de fechamento horizontal dessa área aqui do meio estão na mesma altura desta viga que segura a cobertura aqui. Aí, para fazer isso, já fiz essa primeira de fora aqui, ó. Fui ver a altura que eu tinha colocado essa aqui, que é no nível 530 mais 130, então 660. Fiz essas duas aqui também, vinculadas no nível 530, com mais 130, 660. Tudo bem? Aí eu vou lá na minha planta, 530, e eu teria que fazer, na verdade, né, o fechamento para que essa estrutura fique rígida aqui também, aqui, aqui, aqui e aqui, tá? Ao invés de eu precisar desenhar todas, eu posso seleciono a minha viga, vou conferir que eu selecionei a viga certa, porque não tem piso, né? Então, seleciono as duas aqui, ó, e vejo se elas estão certinhas no N530, deslocadas 130. Então, é a minha viga correta, não selecionei uma viga que está abaixo. E eu vou copiar elas. Então, vou selecionar ali, ó, copiar e habilitar o múltiplo. E aí, eu posso ir pegando na junção do eixo aqui, ó, e vou colocando no eixo para... Aqui é um vazio, né? Para não precisar ficar ajustando tudo, né? E aí, se eu for olhar lá no meu 3D, eu fiz a estrutura toda aqui, ó. Todas essas vigas aqui eu copiei. Depois, se eu descobrir que uma viga está mal posicionada, que a parede vai mais para cima, eu posso reposicionar só aquela lá, o mesmo deletar. Mas aí eu consigo rapidamente, né? Já que é um projeto que está trabalhando com grid estrutural, com uma modulação, eu já consigo aproveitar e fazer essa estrutura no módulo rapidamente.